Oi, oi, gente. E aí, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. Eu sou a Claudete, para quem não me conhece. E sejam bem-vindos mais uma vez aqui. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, deixe o seu joinha e comenta aqui o que você está achando dos nossos vídeos. Se você ainda não conhece os nossos vídeos, os nossos trabalhos, dá uma visitadinha aí no nosso canal, tá? Tem umas playlists aí, você pode estar vendo aí os vídeos nossos, o que a gente está produzindo por aqui, tá bom? Hoje eu vim mostrar para vocês então essa produção de uma blusa, né? Uma blusa de inverno, né? Ou um cropped, como podemos dizer. Eu fiz esses dias um na cor branca, tá? Para minha irmã, tá bom? E hoje eu vim fazer esse daqui pra mim. Isso mesmo, pra mim. Eu não tenho aqui, gente, por incrível que pareça, nenhuma peça aqui de crochê. Já fiz várias peças pra mim, sabe? Fiz saia, fiz blusa, fiz vestido. Mas, assim, eu usei bastante, daí fui enjoando, daí coloquei pra doação. Então, agora, não tem nenhuma peça ali que eu uso aqui de crochê pra mim, sabe? Então, eu resolvi vir tá fazendo aqui essa peça pra mim, porque a gente vai ter tá tendo um encontro vai ter um encontro de empreendedores aqui na minha cidade, né? E eu fui convidada a estar participando desse encontro, tá bom? Desse programa que vai ter sobre empreendimento, tá? E eu fui convidada a participar. Mas eu queria estar participando dessa reunião, que é para estar com roupa de esporte fino, assim, sabe? Para estar participando lá desse programa. É para estar com roupa, então, estilo de gala, né? Esporte fino. E, então, eu resolvi estar fazendo aqui esse cropped para mim usar no dia desse programa que vai ter, dessa reunião que vai ter. Então, eu vou fazer esse cropped para mim usar nesse dia. Vamos ver se vai dar tempo, porque vai ser na terça-feira. Hoje é domingo e eu tenho 2 dias para mim fazer essa produção. Tá? Vamos ver quanto tempo que eu vou demorar então para fazer ela, tá bom? Eu vou usar para fazer esse cropped, essa lã, tá? Ela é o veludo molhado da Círculo. É uma lã muito gostosa para fazer. Eu comprei ela para fazer um casaquinho para minha filha, mais pequena, minha filha menor. Mas aí, como aconteceu essa aí, então essa esse Essa reunião que vai ter agora, eu resolvi fazer pra mim rapidão aqui, pra mim poder ir com a peça que eu mesma fiz, né? Uma peça de crochê. Que inclusive é pra gente levar, pra divulgar o nosso trabalho, né? Cada um leva o seu pra divulgar o seu trabalho, né? Então eu resolvi fazer pra tá usando a peça no dia pra mim divulgar assim o meu trabalho aqui, tá bom? Então eu vou fazer aqui, vou usar essas lãs, não sei quanto que eu vou usar ainda. As meninas que fazem com esse trabalho aqui usam geralmente da fio, agulha 4, agulha 5, mas eu vou usar essa agulha porque eu tô com medo do ponto ficar muito frouxo, muito solto, daí ficar ruim, tá bom? Então eu vou usar essa aqui mesmo, que eu uso para fazer os meus trabalhos aqui, a 3,5, tá bom? Então eu vou estar fazendo aqui, vou começar com pontos altos, tá? Uma carreira de correntinha e toda em pontos altos, para mim tá começando então essa peça, tá bom? Eu já volto com vocês. Gente, olha só, eu fiz aqui então essa parte e fiz essa parte aqui. Fiz as duas partes, tá? A parte frente e costa. Fiz separado, né? Tem gente que faz em carreiras circulares, né? Eu fiz separado, tá bom? Aqui eu fiz então mais ou menos 53, 54 correntinhas e fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 carreiras de pontos altos, tá? Aqui e ficou assim, tá? Essa daqui também eu fiz a mesma medida, tá? E as mesmas carreiras de pontos altos. Agora, gente, eu vim já começando aqui, ó. Que já tava acabando o fio, ó. Já acabou o fio aqui. Pra encerrar o novelo, né? Eu fiz aqui, então, vim começando já com carreiras de ponto. Como é que fala? Esse ponto aqui, tá? Ó. Telinha, né? Ó.
tá? É um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Sempre pulando aqui um ponto alto aqui, tá? Ó, faz um ponto alto, uma correntinha, pula um ponto alto, faz o próximo. E assim eu vou fazendo, tá? Telinha assim, ó. Eu fiz duas carreiras já, mas eu vou precisar de mais, tá bom? Eu vou precisar de mais ou menos umas quatro ou cinco carreiras, assim, tá? Essa é a parte das costas. Na parte da frente, a mesma coisa, eu vou fazer assim, tá? Só que aqui eu vou fazer em ponto V, né? Aqui a gola, tá? Aqui eu vou fazer em ponto V, então vai ser diferente. Essa parte aqui eu vou fazer retão. Fazer quatro carreiras, mais ou menos, ou cinco, até lá em cima. E essa parte de baixo aqui, que vai ser a parte da frente, eu vou fazer, então, aqui, ó, assim, em ponto V, tá bom? Então não vai ser assim retão. Vai ser uma parte, depois eu vou fazer a outra parte. Deixa eu já venho mostrando pra vocês como é que ficou. Foi aqui agora, por enquanto, dois novelos, tá? Já, um na parte da frente e um na parte de trás. Agora eu vou fazer então a parte de cima aqui. Pegar aqui mais um novelo pra fazer a parte de cima, tá bom? Aí logo na sequência eu vou então para as mangas, tá? Eu já volto com vocês. Prontinho, gente, olha só. Eu fiz aqui, né? A parte de trás das costas. Foi essa daqui. Depois ela vai se ajeitando aqui, tá, gente? Ó. Eu fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. É assim, né? Agora eu venho aqui e fiz uma, duas, três carreiras pra fazer, pra subir aqui com a. O ombro, né? A parte do ombro, tá? Deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito quadradinhos. Ou deu oito quadradinhos, ou oito espacinhos, que fala, né? E aqui do lado de cá a mesma coisa, ó. Tá? Fiz aqui, ó. Oito também, tá? Três, seis, sete, oito. Três carreiras com oito espacinhos, ou oito quadradinhos, tá bom? E ficou assim. A parte da frente, eu fiz diferente. Ó. A parte da frente eu fiz assim, que vai ser um ponto aqui em V, né? Vai ser aqui a golinha em estilo V, ó, tá? E daí subi aqui. Então eu fiz aqui assim, aqui, daí vim subindo aqui fechando já, né? Aqui, ó. E daí aqui em cima eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, até dar oito aqui, tá? Espacinhos. Quando deu oito, então eu subi duas, tá? Carreirinhas, ó, dos lados de cá também. Quando deu oito pontos, oito espacinhos aqui, ó, eu subi com mais uma, tá? Deu duas carreirinhas, tá bom? Agora eu vou colocar as duas aqui, ó, tá? Assim, gente, depois eu venho arrematando, tá bom? Ó, e venho aqui. Coloco as duas aqui, ó. Uma bem retinha aqui com a outra, tá? Deixei aqui já essa linha aqui, porque eu vou vir costurando agora essas duas partes juntas. Eu vou costurar aqui, vou costurar aqui, e agora eu vou costurar então aqui, ó, a lateral, tá? Essa parte aqui e essa parte aqui, ó. E aqui então vai ser onde eu vou colocar as mangas, tá bom? Então eu vou costurar essa parte aqui, ó, até aqui, né? Tá? E eu vou deixar esse espaço aqui que vai ser a manga, tá bom? Então eu vou fazer a minha costura aqui e eu já volto então com vocês mostrando então como que vai que eu vou fazer aqui a minha manga, tá bom? Bom, gente, vim aqui agora com a minha blusa pronta, ó. Coloquei aqui. Vocês vão ouvir algum barulho de carro aí, tá? Porque já hoje é segunda-feira, né? Agora de manhã, o pessoal já tá trabalhando, né? Então a gente vai ouvi alguns barulhinhos. Mas eu queria trazer para vocês, eu terminei ela ontem mesmo, sabe? No domingo, né, à noite. Eu fiz aqui, ó, a manga, tá, ó. Do mesmo jeito que eu fiz a outra, ó. Fiz a manga aqui, vim aqui com carreiras de pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, carreiras de pontos altos. Aí fiz aqui, ó, essa parte aqui com a mesmo jeito, mesmo modelo daqui, né? Assim com telinha ou quadradinhos, tá? Daí a barrinha aqui também, ó, do mesmo jeitinho com leque. Só que aqui, ó, eu coloquei o
aqui essa fitinha aqui com na outra blusa, eu coloquei com fitilho de cetim, né? Aqui eu coloquei com a mesma o mesmo fio, tá bom? Ó. O mesmo fio eu usei para fazer aqui o aqui esse cordãozinho para ficar aqui na manga, para ele ficar assim, tá bom? Aí fica assim, ó. Eu achei bem bonitinho. Fica fazer a manguinha assim, sabe? Ó. Aqui na barra também eu fiz do mesmo jeito, ó, coloquei também esse mesmo cordãozinho. Fiz aqui, né, um cordãozinho de correntinhas e coloquei aqui. Olha só, como fica bonitinho, gente. Ai, fica muito bonitinho. E aqui também, ó. Aqui também, sabe, na gola, né? Ó, a gola como que ficou. Vocês viram? Eu fiz aqui, ó, carreiras de pontos baixos em volta pra fazer um acabamento aqui, sabe? Ó. E daí fiz aqui o cordão, coloquei aqui o cordãozinho também, tá? E a nossa, a minha blusa ficou assim, gente. Gostei bastante, tá? Nossa, ela é muito fofa, muito fofinha mesmo, sabe? Dá pra usar com calça, dá pra usar com saia, né, ó. Dá pra usar com vestidinho, olha só. Um short, gente, né? Shortinho jeans ou um shortinho aí, né? Pra você ir aí, pra gente ir no parque, né? Fazer um passeio, olha só. Que coisinha mais lindinha aqui, eu gostei bastante de produzir, porque é rapidinho, fiz no dia ela. E também de usar, porque ela é muito fofinha, gente. Eu não vou, não sei se vou colocar ela agora pra vocês verem, tá? Mas vocês vão me ver com ela por aí, tá bom? Vocês vão me ver com ela aí nos vídeos. Eu gostei bastante, gente. Ai, que vontade de fazer bastante peças assim, ó. Super fácil, rapidinho de fazer, tá? E eu espero aí realmente que vocês tenham também gostado dessa produçãozinha aqui. Talvez você fale assim: ah, eu não gosto muito de fazer moda, fazer roupa. Meu negócio é fazer tapete, meu negócio é fazer, né, pontos mais fáceis. Gente, mas isso aqui é tão facinho de fazer e é tão gostoso, sabe, de confeccionar. Ó, ela ficou com 50 centímetros, ó, de largura, sabe? 50 centímetros. Aqui a altura também, ó. A altura ela ficou com 40, 42 centímetros, mais ou menos, tá bom? A manga aqui, ó. A manga também, sabe? Ó, 44 centímetros de comprimento, a manguinha, tá? Então, gente, bem gostosa de fazer. Ai, muito gostosa mesmo, sabe? E fica linda, fica linda. Então, espero que vocês tenham gostado demais dessa produção, tá? Desse modelo. Foi no total de 5 novelos desse daqui. Quer dizer, no total de 5 não, né? 4 e um pouquinho desse aqui, ó. Porque ó, sobrou só isso aqui. De 5 novelos, tá? E sobrou só isso aqui. Pra fazer do meu tamanho, tá bom? Pra fazer o meu tamanho aí foi praticamente 5 novelos, né? Tem que comprar 5 pra poder terminar ela, ó. Tá? Esse aqui foi o que sobrou, então, de toda ela, tá? Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, realmente. E eu volto com vocês aí alguma outra hora, mostrando aqui, eu usando ela. Ou talvez lá no Instagram, né? Se você não me segue lá no meu Instagram, é @crochezinhoateliêdaclau. Eu vou estar postando, acho que no final de semana ela, tá bom? Eu vou postar a fotinha dela lá. Algum vídeo de Reels que eu vou estar usando lá no, na reunião, tá bom? Que eu vou participar lá na palestra, tá bom? E eu vou agora pesar, gente. Eu medi, né? Agora eu vou pesar aqui pra ver, tá bom? Esqueci de pesar. Vou colocar aqui pra pesar. Ó, 451 gramas, tá bom? 451 gramas, então ficou essa blusa aqui, muito gostosa, tá? Espero que vocês tenham gostado, um abraço, um beijo no coração. Não se esquece de deixar aí o like para que o nosso conteúdo possa alcançar mais pessoas, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!